Voltamos, crianças, e agora nós vamos para a nossa aula de natureza e sociedade. Isso mesmo, crianças. E na nossa aula de natureza e sociedade, nós vamos falar sobre uma data muito especial, no dia 22 de março. E isso hoje é comemorado o Dia da Água, Mundial da Água. E a água, crianças, ela é muito importante para nós. Sim, é através da água que nós comemos, nós bebemos, tomamos banho, não é verdade? Lavamos os alimentos e a água ela merece ser bem preservada. Sim, nós somos responsáveis por cuidar da água também. Porque, crianças, se nós não cuidarmos da água, ela pode acabar. E isso nós devemos ter muitos hábitos para economizar a água. Não deixar a torneira ligada enquanto a gente está escovando os dentes, deixar o chuveiro ligado enquanto a gente está passando sabonete no corpo, não pode desperdiçar água, nós devemos ter cuidado. E hoje, crianças, nós vamos ouvir um poema bem legal. Então, se prepare aí que a tia Larissa vai colocar aqui o poema para a gente olhar, tá bom? Nós vamos conhecer esse poema que é muito legal. Então se prepare aí. Poesia: a água. A água serve para molhar a terra. A água serve para encher os rios. Precisamos de água para beber. E de água para a planta florescer. Com a água podemos tomar banho. Com a água podemos escovar os dentes. Serve também para a mamãe cozinhar e para o papai se barbear. A água é fonte de vida e não pode ser poluída. Então, vamos preservar para a água do mundo nunca acabar. Nós precisamos, crianças, da água para tudo, não é? Como o poema falou, nós precisamos para molhar a terra. Precisamos também da água para encher os rios, olha só. Precisamos também da água para beber. Precisamos da água, crianças, para tomar banho. Então, a água ela está presente no nosso dia a dia e por isso que nós precisamos preservar, tá bom? Tia Larissa vai mandar aqui para vocês uma lembrancinha muito legal que a tia Larissa fez com muito carinho para vocês. Eu vou mostrar aqui a nossa lembrancinha. E olha só, essa daqui é a lembrancinha das meninas que tem um lacinho. As meninas irão receber essa lembrancinha aqui, que é um dedochinho. Aqui, olha onde tem os dois buraquinhos, vocês vão colocar os dedinhos de vocês para brincar aí, de contar histórias sobre a água. E atrás tem uma medalha dessa aqui, ó, que diz que eu sou protetor da água, olha só. E a gente vai colocar aqui e tirar uma foto bem bonita para mandar para a tia Larissa, tá bom? Se eu tirar uma foto e mandar uma foto bem bonita para a tia Larissa. E para os meninos também tem uma lembrancinha, né? Que é a medalha, junto com o dedoche também, para vocês colocarem o dedinho e brincarem muito aí na casa de vocês. Olha só, antes de mostrar a atividade, a tia Larissa quer deixar um desafio para vocês. Como assim, tia Larissa? Vocês vão gravar um vídeo falando da importância da água aí para sua vida e como que a gente pode fazer para preservar a água. A tia Larissa falou algumas coisas aqui na nossa aula que a gente pode fazer, né, para preservar a nossa água. E vocês vão mandar um vídeo para cá para a tia Larissa. Vocês devem estar fardados, tá bom? Bem bonitões para a gente poder olhar vocês. Isso, devem estar devidamente fardados para a gravação do vídeo, tá? Tia Larissa conta com esse desafio de vocês. E agora eu vou mostrar a atividade, tá bom? E a nossa atividade, crianças, ela se encontra lá no livro Sucesso de Natureza e Sociedade, na página 153,
e na página 154, tá bom? E olha só o que está pedindo. Todo ser vivo precisa de água para sobreviver. Pinte as cenas abaixo, olha só. E a nossa próxima questão é na página 154, que diz que a água que bebemos deve ser tratada e filtrada. Ligue cada ser vivo ao objeto, ao local em que ele encontrará água para beber. Olha só. Então, façam a atividade com muito capricho, tá bom? Mandem aqui o desafio também para a tia Larissa. E um beijo e até a próxima aula.